Galera do meu canal, Dentinho 3.9 chegando com vocês com mais um vídeo. Meu nome é Marcelo, hoje mais uma dica chegando pra vocês aqui do nosso projeto Corsinha, beleza? Então roda a vinheta! A dica que eu vou passar para você hoje é como trocar a cebolinha da famosa ré. No vídeo anterior meu, eu mostro como fazer o teste, se está com problema aqui na parte da fiação ou se é problema lá na ou é problema no fusível. Na descrição aí eu vou deixar marcado o último vídeo para vocês buscar lá, tá bom? Mas o que acontece, galera? Esse meu não teve jeito. Tive que comprar um novo sensor de ré. Ela vai estar instalando agora, tá? Vou mudar a posição aqui com a minha filha, minha assistente, tá? Aqui, ó. Ela vai estar trocando essa pecinha aqui, ó. Tá tirando você, ó. Comprei, ó. Essa pecinha, ele custou em torno de R$39, aqui o preço. R$39 pila. Vamos ter que instalar ela porque não era o fusível, não era problema no cabo. Fiz o esquema lá, vou deixar na descrição para vocês, como eu falei para vocês do último vídeo, para vocês dar uma verificada lá. Às vezes do de vocês pode estar bom isso aqui, pode ser problema só na parte do fusível ou mau contato lá. Beleza? Então vamos para a instalação. Se você tem dúvida de instalar essa peça, deixa seus comentários lá, qual a dificuldade que você tem, ou que você teve, se você conseguiu, tá? Porque aqui o canal do Dentinho é ajudar a vocês a resolver e, claro, dar novas dicas, tá bom? Então, ó, tá zerado, ó. Comprei ontem. E agora nós vamos estar instalando ela, tá vendo? Ela é bem... Pega, tá pegando bem aí, família? Uhum. Ó, tá vendo? Vamos instalar ela pra ver se é isso mesmo. Eu tenho certeza que é isso, viu, galera? Porque eu troquei, já revi os fusíveis, vi a instalação aqui que tá tudo ok. Então essa pecinha aqui já, aqui tá aqui, na verdade deu o que tinha que dar, na verdade. Então galera, nós vai estar usando uma chave 19 para estar soltando a pecinha, tá vendo? Ela encaixa certinho, ó. Nós vai estar tirando a velha e colocando a nova, tá bom? Mostra aqui, filho, onde que é. Ó, a peça aqui, ó, tá vendo, ó? Ela é meio ruim o acesso dela, mas a gente, com carinho, a gente vai tirar ela, certo? Aqui tem um acesso de trava, ó. Não sei se tá pegando bem lá, tá, né? Ó, aqui tem uma travinha, isso tá bom, que a gente vai puxar ela pra frente aqui pra você ficar só o sensor fácil pra você tirar, ó. Tá vendo, ó? Já arranquei fora, ó. Arranquei fora o fio, né? Então ele vai ser conectado aqui agora, tá vendo, ó? Vai ser conectado aqui. Só um momentinho que eu vou pegar um pano que ele tá meio lambrecado de óleo. Vou pegar um pano aqui pra nós estar substituindo. Então, galera, a peça que nós vamos trocar agora é essa aqui, ó. Esse sensor de ré. Vamos colocar o novo agora. Então eu vou estar tirando ele agora. E vamos fazer o teste aqui na prática para vocês verem. E o acesso aqui, galera, é ruim, viu? Para você, para a mão entrar aqui, você tem que pôr por baixo, ó. Eu já deixei ele solto para ficar fácil para o vídeo não ficar muito extenso, né? Que teve uns comentários aí que os pessoal tava falando que eu estou falando muito, mas se eu explicar rápido para vocês não entender, então não é melhor nem explicar, né, galera? Então eu prefiro explicar bem explicadinho e vocês entender, que eu acho que é o certo. Não adianta eu explicar
para vocês rápido, na verdade, e vocês não entender o processo certinho. Então, eu sou assim, bem detalhista, explico passo a passo, tá? Se você não gostar, deixa o dislike. Se você gostar, deixa o like. Então, galera, essa aqui é a peça velha e essa aqui é nova. Agora a gente vai estar colocando, tá vendo? Mesma coisa, mas se você for ver, ela já tá bem gasta, tá bem suja, ó. Eu acho que provavelmente os adaptadores aqui dele já devem estar ruim. O pessoal diz que dá pra fazer manutenção, né? Eu não tentei. Se você conseguir, tem uns vídeos lá que tem uns pessoal lá que tá dando as dicas. Eu preferi comprar porque eu, na verdade, não tenho as ferramentas certas pra poder tirar. Então, eu preferi, na verdade, tá comprando outro, né? Não é muito caro, é viável pra mim tá comprando. Então, agora vamos substituir pra ver se o problema era. Eu tenho certeza, como eu disse, que era, né? Como eu já tinha feito os testes, eu fiz um vídeo anterior que eu fiz os testes, então provavelmente era ela que tava danificada, né? Pelo tempo já. Que esse carrinho do projeto aqui, o Corsinha, ele tem, galera, ele é 2003, 2004, entendeu? Então ele já não é um carro tão novo. Então as peças, você já sabe, conforme o tempo, você já tem que ir trocando, né? Então vamos encaixar aqui. Ele é meio ruinzinho. Então, galera, agora vou começar a rosquear ele agora aqui, tá? A rosca tem que chegar pelo menos até o fundo, viu, galera? Ó, nunca deixe sobrando, tá? Rosquei bem. Esse aqui não precisa apertar com muita força, tá? É só você encostar lá e dar uma apertadinha com a chave, tá? Isso aqui não é muito esforço, é jeito mesmo. A posição, como eu disse, não é muito favorável, mas igual eu disse, já tá encaixado. Vou dar só uma apertadinha de leve, só para dar mais uma encostadinha. Ó, uma meia virada. Vou colocar mais outra meia virada, ó. Já apertou, tá? Já apertou. Agora é super rápido, galera. Esse vídeo aqui vai ser curto, mas para quem não consegue trocar, tem tinta aqui para ajudar. Agora eu vou conectar a pecinha aqui e nós vamos fazer o teste lá para ver. Pegar a posição certa aqui da travinha para não quebrar a travinha lá dentro. Ó, travado, tá? Tá pegando bem lá, né? Tá. Ele fica meio escondido, então, galera, às vezes pode tá dando alguma dificuldade para vocês visualizar legal, tá? Mas ó, a travinha tá travada. Agora eu vou lá acionar a ré para ver se tá acionando, tá bom? Já volto. Então, galera, agora eu vou ligar o contato lá. A minha filha vai lá ao mesmo tempo para vocês verem que tá acionando, tá? Só um momentinho. Ó, vou estar ligando agora, quando ele tiver. Vou estar acionando aqui, né? Só a partida para nós ver se o problema era o sensor lá mesmo ou era problema da ligação. Mas, mais uma vez, eu vou falar para vocês. Tem um vídeo meu anterior que eu fiz todos os testes, estava tudo ok. Então, provavelmente era aquela pecinha. Chave virada. Tá ok? Agora vamos lá para dar uma olhadinha. Vamos ver se o resultado é isso mesmo, hein, galera? Aí, galera. Trocada. Reacendendo agora dos dois lados. Vem mais para trás. Pode vir mais para trás, filho. As duas já tá acendendo agora, galera. Aqui e lá, ó, vocês podem ver, ó. Tá pegando bem, né, filho? Uhum. Então, galera, resumindo. O problema maior não, né? O problema mesmo que era mesmo, era o sensor de ré. Não era a parte elétrica, que já tivemos feito o teste. Então era isso mesmo, beleza? Então, galera, essa foi a dica de hoje. Como trocar o sensor de ré. Vocês viram que não é muito difícil, é fácil. É questão ali mesmo de jeito para poder trocar, mas não tem segredo, beleza? Espero que vocês tenham gostado mais uma vez dessa dica do canal Dentinho 3.9. E claro, não se esqueça de deixar aquele seu like se você gostou. Deixa seus comentários lá que eu respondo todos, beleza? E até o próximo vídeo. Valeu e fui, galera!